Um vara. Tem uma parede aqui na pedra que eu lembro. Porra é essa, mano? Ele tá dando mind game? Ele tá dando walk? Não é possível. É o Whatsdarva? É o Whatsdarva! Mano. 100%, véi. Não dá. Fudeu, mano, Bloodlust. Ele tá muito rápido, velho. Ele achou que eu ia pular a janela? Legião. Oxe, ele achou que eu ia pular. Não, não é possível. Nossa, o Gustav vai tankar, mano. Acabou teu Bloodlust, parceiro. Meu Deus, cabeça branquinha, velho. Meu Deus, ele deu a volta, mano. Não quero que ele veja o cubo. Eu não chego em nada, né? Eu acho. Ah, DH, mano! Mm-hmm.
Gen up e o Gen tá 70, mano. Eu achei que a gente ia conseguir ligar 4 Gen quase 5. Agora o esquema é Augusta pegar aquele Gen e eu não cair, mano. Quais as chances de eu conseguir esse feito contra um pirâmide? Baixo. Deixa o play morto aqui, mano. Nossa, velho. Caramba. Nem acredito, velho. Eu confio que a cheque vai estar aberta. Abre isso aí, velho. Nem ferrando. Vamos, Bruno Tech Pix. Nice, cara. Nem ferrando. A gente deu 3 escape, mano. Como? Ah, tá, descobri. Descobri o que aconteceu nos 4 primeiros minutos da partida. DVD, quanto é? Bambuzo. Cara, eu vou só afundar meu W. Ah, ele achou que ia ficar na ponte. Salve. Ah, não queria que ele tacasse o play em mim, mano. Perdi o DH. Cara, ele é um maníaco do bambuzo, né, mano? Ele me quer, velho. Eu odeio o Esker, velho. Tá em mim ainda? Ah...